incríveis, feitas com os melhores ingredientes e fragrâncias incríveis para cuidar da pele do seu corpo e das suas mãos. Quer ver? Olha só. Com a linha Naturals, você experimenta fragrâncias deliciosas inspiradas na natureza. E aquela sensação de pele macia e suave todos os dias. Agora, se você quer sair roxo do banho, é outra linha. É a linha Nutri. A linha Nutri tem uma fórmula feita com proteínas do leite e ajuda naturalmente a manter a sua pele hidratada por mais tempo. Deixa aquela sensação de maciez